Oh, glória a Deus, eu creio em ti, Senhor Jesus. Tá, tem cadeira desocupada aqui, irmãos, pode ir entrando, se abancando. Do meu lado esquerdo aqui tem cadeira, do meu lado direito também ainda tem cadeira ainda, ó. Os irmãos estão recepcionando aí, vão observando aí, botando o corpo para dentro. Já tem cadeira, pode entrar. Vamos, Mayara. Glória ao Senhor Jesus, que é todo mundo lá dentro. Vamos juntar a lenha. O Espírito Santo já está aqui nessa noite para acender. Eita, glória. Bora, Pedinho, entra para dentro, meu filho. Acende aqui, hein? Sacanho não. Seus irmãos que apareciam. Chegando visitante aí, já. Irmãos, a igreja hoje, graças a Deus, está recheada de irmãos, né? É uma honra recebê-los aqui. É muito assim, triste não poder estar todo mundo na igreja, porque, né? A igreja por enquanto está pequena, mas as mãos do Senhor é multiplicar. E vai crescer ainda mais, se Deus quiser. Nós temos aqui na direção do evangelista Irmão Carlinhos, as congregações da Fazenda Bento. Os irmãos que eu for falando, dá assim com a mão, porque eu não vou mandar ficar em pé, porque é outro problema, né? Dá só com a mão assim. Os irmãos da Fazenda Bento, os irmãos do Todos os Santos, são as igrejas dirigidas pelo evangelista Irmão Carlinhos. Nós temos que... O pastor já se apresentou na frente, né? Os irmãos ali da sede, dá assim com a mão os irmãos da sede, que vieram junto com o pastor. Temos também os irmãos da Tempo Central Local, aqui da Caiçara, na direção do pastor Diógenes, dá assim com a mão. Em peso, né, a Tempo Central, graças a Deus. Temos também a irmã Maria ali, a sua filha. Nós temos também os irmãos da Bela Vista ali do Arirão, na pessoa do evangelista Ezequiel. Dá assim com a mão aos irmãos. Nós temos também o irmão Kleber, sua esposa. Peraí. Nós temos o irmão José Nias, da Assembleia de Deus Poder em Chamas, do São Gonçalo do Amarante. Eita, glória, vem irmão de longe, viu? Nós temos também o irmão Daniel, que é, pra quem não sabe, o esposo da irmã Conceição ali também, de Todos os Santos, que em breve ele será da congregação de Todos os Santos, amém? Nós temos também as irmãs da irmã Cristina, irmã Catiane, irmã Camila ali atrás. E nós temos também os irmãos ali do Targinos, na pessoa do evangelista Erivandro, amém? Nós temos também as estrelas da noite, a irmã Joyce Moraes e o seu esposo Ronaldo, dá assim com a mão. Nós temos também uma pessoa que os irmãos não conhecem, que é o cantor... Cadê? Ah, tá. É o irmão Pedro de Jesus. Tão pequenininho que ninguém vê, bichinho. Se eu esqueci de alguém, você tá nos visitando, dá assim com a mão. Se você não é da congregação e está nos visitando, porque é muita gente, eu não consegui anotar o nome de todo mundo. Mas, como é que a igreja recebe os irmãos? Sejam bem-vindos! Pode ser! Jesus te ama e nós também! Amém! Não vai dar para cantar porque o tempo é curto. Mas sejam todos bem-vindos, fiquem todos à vontade. Adore o papai aí da maneira que você gosta de adorar. Faça seu culto nesta noite para Jesus, amém? E eu quero aqui pedir aos... Daqui só um aviso, irmão Giovanni. Os homens quiserem o banheiro, tu manda ir para cá, viu? Tem o banheiro improvisado aqui, viu? Ali de trás. Vou deixar só as mulheres para cá, amém? Vamos continuar, irmãos? Adorando ao Senhor Jesus nessa noite. Glória a Deus. Já vamos ouvir louvando ao Senhor, irmão Pedro, né? Para nós ganhar tempo. Pedro Jesus, louvando ao Senhor Jesus. Glória! Depois do irmão Pedro já vai entrar a senhora, né? Louvado seja Deus, quero saudar a todos com a paz do Senhor, amém? Amém. Perdão pelo atraso.
toda mão teve sucesso. E agora seu amanhã não parece certo. O que tens a fazer é lavar as redes e parar. E o errado, pois você sabia onde o peixe estava. Era ali que você sempre pescava. Mas depois a noite inteira e nada conseguiu virar. Mas está acontecendo tudo na beira do mar. Jesus que vai pegar. Desce o barco emprestado sem graça pra ele. Depois do culto ele chama pra cantar. Exatamente por esse lugar onde tudo deu errado. Depois do mundo você vai ver. Depois do mundo ele vai com você. Depois do mundo se prepara pro milagre que você não noite. Ninguém vai me impedir de receber.
Deus. Louvar a Deus com essa canção. Jesus, quando tu está, quando tu ia, amo demais esse louvor. Quero que você medite para descer. Meu irmão, já disseram para você desistir. Como disseram? Mas eu vim dizer para ti: não é hora de parar. Levante a cabeça, Deus vai te ajudar. Pois a promessa de Deus se cumprirá. Preparados na luta.
este contigo irá. Porém, todo aquele que eu disser, este não irá contigo. Este não irá. Vitória do povo de Deus, né, irmãos? Que maravilha, né? Glória ao Senhor Jesus, é bênção, né, irmãos? Como é bom adorarmos, como é bom exaltar o nome do Senhor Jesus, né? Eu já quero aqui pedir aqui a compreensão dos varões, né? Estamos visitando, que a gente não pode, não vai poder, né, dar oportunidade a todos, né, nessa noite, né? Festa, tem os convidados, né, para cantar, se pregar, e o tempo fica curto, né, irmãos, né, fomos dar oportunidade a todos, aproveitamos o dia amanhecer, né, festa de crente é diferente da festa do ímpio, né, tem decência, tem ordem, né, glória a Deus, crente é um povo abençoado, né, irmãos, então, se os companheiros compreendem, né, glória ao Senhor Jesus, e eu queria que o irmão Beck, né, viesse para cá para dentro da igreja, tem assento aqui, né? Diácono irmão Berg, entra pra cá. Glória a Deus. E nós vamos continuar, irmão, nessa noite. Nós vamos servir a Deus nessa noite com as nossas contribuições, né? Enquanto nós vamos servir ao Senhor Jesus, nós vamos ouvir o louvor nesta noite pelo evangelista Ezequiel. Evangelista Ezequiel. Vai louvar o Senhor enquanto vamos servir a Deus. Curve a sua cabeça e o irmão Ivandro vai orar por todos nós. Evangelista Ivandro. Salve, irmão, na paz do Senhor. Pai bendito, Deus Santo, nessa noite nós te louvamos, nós te bendizemos por tudo que o Senhor já fez aqui, meu Pai, nessa noite. Agora nós vamos te adorar, contribuindo para teu reino, Senhor. Abençoa os teus filhos, multiplica, dá vitória em nome de Jesus. Amém.
Louvado seja Deus. Salve a todos na paz do Senhor. Glória a Jesus. Pedir perdão, irmão Carlinhos, não vou louvar, mas eu quero somente agradecer a Deus por esse momento de estar aqui, na presença de Deus, e lembrando aqui do tempo que começou essa obra, né? Graças a Deus, porque até aqui o Senhor tem ajudado e tem sustentado o povo de Deus. Hoje, como é o aniversário, né, da igreja, muitos aqui não sabem, né? Mas quando começou esse trabalho aqui, muitos de nós viemos ali do Arirão a pé ajudar os irmãos aqui no culto. Aleluia! E o Senhor, Ele tem aprovado, porque antes de ter um templo como esse, os cultos eram nos lares e Deus operava maravilha, e hoje aqui já estamos dentro de um templo. É bom saber, né, irmão, da história? Então, Deus abençoe a cada um dos servos de Deus. Está de parabéns à igreja. Aleluia, com 19 anos, né? Já 19 anos. Aleluia, que esta obra tem sido erguida aqui e vai continuar em nome do Senhor Jesus. Amém? Então, Deus abençoe ricamente o seu povo nesta noite, em nome de Jesus. Glória a Jesus, irmãos, aqui não precisa aproveitar o tempo dele todo, não, é, mas até o irmão Tonho terminar, né, ele tirar. E o irmão Tonho tem que ir bem calmo, hein, irmão Tonho? Não se apresse, bem devagarzinho, viu? Aqui ele tiver com os olhos fechados, você manda abrir os olhos. Tem que ser com calma, né? Glória a Deus. Que Deus continue abençoando o povo de Deus. Glória a Jesus. Nós vamos continuar, né, irmãos, já nesta noite, passando o microfone, né, para a cantora e pregadora, né, que veio nessa noite louvar e pregar em nome de Jesus, né? Vamos passar para ela para que nós tenhamos, ainda tenha tempo, né? Para distribuir aquilo que Deus mandou para nós essa noite, amém? Cantora Joyce, a oportunidade. O que, é que o esposo para orar para a serva de Deus? Passar o microfone para ela. Senhor, meu Deus, altíssimo Pai, Deus, Filho e Glória. Neste momento, Pai, somos gratos, Senhor. Por mais um dia abençoado, Senhor. E mais um culto, Senhor Deus. Estamos aqui, Pai. Tudo, Pai, a honra e glória no teu nome, Pai. Neste momento, Pai, entra com o teu poder, Pai, a tua autoridade neste lugar, Pai. Abençoa os hinos que não sejam entoados, Pai. A palavra, Senhor. Que não seja um homem que venha falar, mas que, Senhor, teu Espírito Santo fale na boca dele. Em nome de Jesus, Pai, abençoa a tua serva, Pai, que vai trazer a palavra. Amém. Graças a Deus. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Eu cumprimento a toda a igreja na paz do Senhor. Amém? Amém. Eu queria só tirar essa Bíblia daqui, colocar ali, né? Se não for muito incômodo, viu? Para que não derrube aqui a minha Bíblia. Eu não ouvi o amém da igreja. Amém. Amém da igreja na paz do Senhor. Amém? Amém. Glória a Deus. Estou muito feliz, igreja, de estar aqui na casa do Senhor, adorando o nome desse Deus tão grande. Adorando o nome desse Deus tão poderoso, que tem feito coisas grandiosas. Peço perdão à igreja por ter chegado um pouco atrasada. Mas estou grata e feliz, porque deu tudo certo e nós estamos aqui.